abrigo para o maior banco de corais de todo o Atlântico Sul, berçário das espetaculares baleias jubarte, local dos monumentais chaperões e considerado um dos 12 parques nacionais mais importantes do mundo. Bem-vindo ao sul da Bahia, bem-vindo ao Parque Nacional Marinho dos Abrolhos. Isso é natureza, isso é Brasil, isso é preservação ambiental. O Parque Nacional Marinho dos Abrolhos foi o primeiro parque nacional marinho criado no Brasil em 1983 e desde então representa o mais rico ambiente recifal, mais rico e protegido ambiente recifal de todo o Atlântico Sul. Além disso, o parque é abrigo e é berçário para diversas espécies, como as baleias jubarte, tartarugas marinhas, aves marinhas e peixes. Essa proteção ao longo desses mais de 30 anos de trabalho também garante ao parque o papel de repovoador de peixes para toda a região. Então, o parque, onde a pesca é proibida, onde qualquer uso direto dos recursos naturais é proibido, confere a ele um papel de ser um grande exportador de biomassa, ou seja, peixes que se reproduzem ali migram e repovoam áreas pesqueiras vizinhas, também beneficiando a pesca. E além disso, pela sua grande beleza cênica, atrai muitos turistas e acaba servindo também como um grande vetor de desenvolvimento na região de pessoas que buscam fazer o turismo, o mergulho e outras atividades de recreação na área do Parque Nacional Marinho dos Abrolhos. É hora de cair na água, num ponto de mergulho conhecido como Portinho Sul. Como boas-vindas, registramos debaixo do barco uma linda garoupa. Mais à frente, um cardume com várias espécies de peixes. A cor do mar azul turquesa e as formações coralíneas dão um toque especial a este lugar. O peixe frade é sempre curioso com mergulhadores. Normalmente, habita áreas recifais rasas e quase sempre nada em pares. É um dos peixes mais belos do nosso litoral e alcança um comprimento máximo de 41 centímetros. O sul da Bahia é a maior e mais rica área de recifes de coral do Atlântico Sul. E Abrolhos faz parte hoje das áreas recifais mais importantes do Brasil, com águas transparentes e uma vida abundante. A enseada da Ilha de Santa Bárbara, com profundidade de cerca de 8 a 10 metros, já nos permite contemplar um pouco de toda a riqueza marinha do arquipélago. A areia depositada no fundo do mar cria também um contraste fantástico. O peixe salema, com sua cor amarelada, se destaca com o sol forte e a presença certa em Abrolhos.
recifes desta região são bem preservados e apresentam todas as espécies de corais recifais do Brasil já descritas pela ciência. Abrolhos constitui um ambiente ideal para cerca de 19 espécies de corais, inclusive o coral cérebro, endêmico da região. Associado aos corais, um belíssimo ecossistema submarino que congrega dezenas de espécies de peixes. Os corais surgiram há mais de 200 milhões de anos. No mar, eles estão como os principais responsáveis pela construção de um dos ambientes marinhos mais espetaculares do planeta, os recifes de coral. Mergulhar em abrolhos é um privilégio. É tocar na beleza da criação de Deus, também de forma submersa. Esta ave brilhante de bico vermelho encontrou no arquipélago dos Abrolhos seu principal berço reprodutivo. Com o objetivo de acompanhar as aves na Ilha Siriba, agentes do Parque Nacional realizaram atividades de monitoramento, marcação e contagem dos ninhos da ave marinha.
atividade exige esforço e determinação, pois a grazina faz seus ninhos em fendas profundas entre a rocha e o chão, e muitas vezes não é fácil atingir o objetivo. Cada casal, por temporada, bota e choca apenas um ovo, e os pais se revezam no ninho por até 44 dias. Ao nascer, o filhote é coberto de penugem e motivo de celebração para a continuidade da espécie. Lucas, quais foram os procedimentos que nós realizamos aqui? Primeiro, grazinas. O que são as grazinas? Por que é realizado esse trabalho de monitoramento com elas aqui, de anelhamento e tudo mais? Tá, a grazina é a ave mais ameaçada de extinção que a gente tem aqui em Abrolhos, segundo a portaria do Ministério do Meio Ambiente, 2014. Então, a ave que nidifica em Abrolhos, a maior colônia dela é aqui em Abrolhos, cerca de 700 a 1.000 indivíduos que são estimados. Ou seja, a ave mais ameaçada de extinção do Brasil que a gente tem aqui em Abrolhos. O que a gente faz mensalmente com elas é revisar 123 ninhos na Santa Bárbara, Redonda e na Ciriba para acompanhar o sucesso reprodutivo e ver como que essa população, que oscila o número dessa população ao longo dos anos. E também para corroborar o nosso trabalho dos ratos, como a gente já vem acompanhando desde ontem. Então, as mesmas ilhas que a gente está combatendo os ratos, a gente está monitorando o sucesso reprodutivo das grazinas. A gente espera que com a diminuição da população do rato, aumente a população das grazinas na mesma proporção. Então, um programa trabalha junto com o outro. Registramos também a verificação e retirada de armadilhas que buscam diminuir o impacto de ratos nos ninhos e ovos das grazinas. Mensalmente a gente faz essa análise das armadilhas da instalação de iscas de anticoagulantes nas diferentes ilhas do arquipélago. Então a gente pode ver aqui uma armadilha, por exemplo, que foi totalmente ruída pelo rato e aqui uma armadilha que foi parcialmente ruída pelo rato. Então a gente vai colocando e vai monitorando. A partir do momento que a gente, com um ano, dois anos de aplicação, os resultados começam a já diminuir a quantidade de iscas ruídas, o que indica que a população de rato já está diminuindo. É claro que o rato, como a isca é de anticoagulante, o rato não vai morrer na hora, então ele não vai associar. Tem muita essa pergunta que o pessoal tem, mas o rato parou de roer porque ele aprendeu que roer ele vai morrer e tal. Só que não, aqui ele passa, demora 3, 4, até 5 dias para morrer. Então ele não associa a ingestão da isca com a morte. Então isso aí indica para a gente, quanto mais isca ruída, no começo do monitoramento sempre quase 100% das iscas vão ser ruídas, porque tem muito rato. Conforme vai passando, vai diminuindo a população, vai diminuindo a taxa de iscas roídas, o que indica que a população está diminuindo. Nossos mergulhos acontecem a bordo do catamarã Oceano da Abrolhos Embarcações, grande parceira do Programa Preservação Ambiental e empresa pioneira quando o assunto é navegar pelo sul da Bahia. Força, comodidade, praticidade e profissionalismo são pontos fortes que a Abrolhos Embarcações oferece para quem está a bordo de seus barcos. Tudo isso em contraste com a natureza que envolve o Parque Nacional Marinho. O Parque dos Abrolhos é um dos melhores pontos de mergulho do Brasil e faz toda a diferença poder desfrutar dessa experiência num dos parques nacionais mais importantes do mundo. A Língua da Ciriba é uma extensão da Ilha Ciriba em formato de cunha, voltada para o noroeste com aproximadamente 200 metros de comprimento. A parte onde são realizados os mergulhos é o lado de nordeste, numa profundidade máxima de 12 metros.
a língua é formada de rocha e coral franja, onde é encontrado vários tipos de peixes. O parque é fundamental ao desenvolvimento das atividades pesqueiras. Devido à proibição da pesca em seus limites, os corais representam um importante criadouro de peixes que, cada vez mais, tendem a povoar áreas vizinhas, garantindo a exploração sustentável da pesca na região. Deixamos a Língua da Siriba e seguimos destino para nosso próximo ponto de mergulho. Durante o percurso, recebemos as informações sobre o navio Guadiana, clássico naufrágio de Abrolhos. A visibilidade impressionante nos permite registrar através das imagens contornos que desenham a forma de como ele se encontra no fundo do mar e também parte da sua estrutura. O navio Guadiana, de nacionalidade inglesa, era cargueiro e media 110 metros de comprimento e naufragou em 1885, quando transportava café do Rio de Janeiro para Nova York e está a uma profundidade mínima de 9 e máxima de 27 metros. Os destroços desse gigante adormecido nestas águas formam diversas passagens pelo seu interior, caracterizando como espetacular no mergulho e naufrágio, causando sensações e sentimentos únicos nos mergulhadores que têm a oportunidade de vivenciar experiências assim. Fomos convidados novamente pelo Parque Nacional Marinho dos Abrolhos, as pessoas que aqui estão, a visitar novamente a Ilha Redonda. Por quê? Vamos fazer a abertura de um novo ninho de tartarugas que ali existe. E o Programa de Preservação Ambiental vai viver novamente essa linda expectativa de poder registrar junto com você o nascimento dessa espécie aqui no Parque de Abrolhos. Então vamos agora em direção à Ilha Redonda. É fim de tarde. O outro ninho que nós abrimos foi logo de manhã. Esse agora será no fim de tarde. É um diferencial. E o Programa de Preservação Ambiental quer dividir com você essa linda responsabilidade de, através desse registro, dividir com você lindas iniciativas como essa que acontece aqui no Parque Nacional Marinho dos Abrolhos, contribuindo para essa espécie que desova aqui. Desembarcamos na Ilha Redonda e nos dirigimos para o ninho escolhido. Chegando no local, nos deparamos com alguns vestígios, como exemplares de filhote de tartaruga cabeçuda, que morreram tentando sair do ninho, mas continuávamos confiantes. Nossas expectativas foram se confirmando onde, cavando mais fundo, os primeiros exemplares com vida começaram a aparecer. Momento de celebração em Abrolhos. Esse ninho é uma desova que aconteceu dia 15 de novembro, agora nós estamos no 6 de janeiro, quase 50 dias. E aí eram 127 ovos que a tartaruga colocou, sendo 103 filhotes que nasceram vivos, 4 natimortos, ou seja, que eles conseguiram sair do ninho, do ovo, mas não saíram do ninho, morreram lá no ninho, e 22 ovos não eclodidos. Trazendo aquilo que é a relevância da quantidade de filhotes vivos que nós estamos registrando aqui. O que nos traz como expectativa dentro do trabalho que vocês realizam? Esse ninho foi bem proveitoso. Acho que quase 80% aí de sucesso, é um sucesso bem alto. E é isso aí, a gente em Abrolhos tem cerca de 2 mil, 3 mil filhotes que nascem por ano em cada temporada reprodutiva. Então esses são os 80 que vão somar para no final a gente chegar nesses 2 mil, 3 mil aí, tartaruguinhas nascendo em Abrolhos. Estima-se que, a cada 1000 filhotes de tartaruga que nascem, apenas um ou dois chega à idade adulta.
Após saírem dos ninhos para chegar ao mar, os filhotes se orientam pela luminosidade do horizonte e, quando adultos, sempre voltam à praia onde nasceram para desovar, preciosidades da natureza. A tartaruga cabeçuda é protegida totalmente por instrumentos legais nacionais, como também as áreas de desova. O monitoramento dessas áreas aqui em Abrolhos garante que a conservação desta espécie ocorra com sucesso. A tartaruga cabeçuda tem esse nome devido à morfologia de sua cabeça, que é desproporcionalmente grande em relação ao seu comprimento total. Esta é a espécie com maior índice de desovas em praias continentais brasileiras. E aí, Marcelo, o que você achou da emoção aí de ver um ninho nascendo de tartarugas marinhas aqui no Parque Nacional Marinho dos Abrolhos? Eu acho que nesse momento os papéis se inverteram, né, gente? O Lucas aqui do parque virou o repórter e eu virei o convidado. É emocionante, é emocionante. Foi a primeira vez em 18 anos de preservação ambiental que a gente consegue registrar um nascimento como esse. Eu estou no programa há mais de uma década e é a primeira vez que eu consigo ver isso com os meus próprios olhos. E o fato de ver isso com os meus próprios olhos aqui em Abrolhos, eu só tenho que agradecer a Deus porque experiência única, ímpar, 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 ímpar. É claro que todos os lugares do Brasil que as tartarugas nascem traz o seu significado. Mas no meu coração, acredito no coração do telespectador da TV Canção Nova, quem vive o programa de preservação ambiental, registrar isso aqui em Abrolhos é algo único, vai ficar registrado na história do programa, na história da TV Canção Nova, na história do meu coração, realmente um significado muito, muito especial. O Parque Nacional Marinho dos Abrolhos representa um marco para a conservação marinha no país, ajudando a proteger a região com a maior biodiversidade marinha do Brasil e do Atlântico Sul. O Programa Preservação Ambiental alegra-se de registrar esta unidade, Patrimônio Ambiental Brasileiro. Música.